que agora a gente vai conversar com uma psicopedagoga que vai aqui fazer um alerta para você que é pai, mãe, cuidador, educador. Joana Machado está aqui no estúdio. A gente estava comentando há pouco, né, revendo o caso da menina Ana Caroline, 3 anos de idade, foi internada no HUT, com sinais de maus tratos e acabou morrendo. Ontem foi o velório, o enterro dessa criança. A mãe e o padrasto dela foram presos e a gente agora quer entender um pouco como reconhecer quando uma criança está sendo vítima de algum tipo de violência. Nem sempre é fácil, viu? Joana, seja bem-vinda. Muito obrigada por ter vindo aqui. Bom dia para você. No caso dessa criança, então, que tem 3 anos de idade, pode ser ainda mais desafiador descobrir ou tem algum sinal que a criança, a própria vítima, pode dar? Bom dia a todos. É um grande prazer estar aqui, falando ainda mais de um tema tão necessário. Bem, a pergunta que você me fez, as crianças pequenas, né? Todas as crianças, independente de idade, né, existem possíveis sinais que a gente pode perceber, sim. Pai, mãe, social, a sociedade como um todo, é perceptível ver esses sinais, né? A criança, com a idade menor, que foi o caso que aconteceu essa semana, ela pode sim dar sinais nas brincadeiras, nos jogos, no comportamento, nos comportamentos como a hora do sono, na hora da alimentação. Ela pode apresentar distúrbio do sono, por exemplo. Na escola, ela pode ficar um pouco mais agressiva com seus colegas, com seus pares, enfrentar mais conflitos. Ou ir para outro extremo, ficar muito caladinha, quietinha, fazendo com que as pessoas ali percebam que ela teve uma mudança no comportamento. Ela não consegue mais se comunicar como antes, né? Com as outras pessoas. Embora não consiga verbalizar, existem outros sinais também, porque nem sempre é possível ver os sinais no corpinho da criança, né? Sim, muitas vezes, a maioria das vezes, a criança ela não vai dizer que está sendo abusada, ela vai mostrar sinais. E ela nem reconhece que está sendo, né? Ela nem sabe identificar o que E é isso. quando reconhece, ela se acha culpada. A grande maioria das vezes, quando ela reconhece, ela se acha culpada por aquilo que está acontecendo. E às vezes esse abuso ele vem muito camuflado. Às vezes, quando o abuso é feito pela família, por pai, mãe, ele é muito camuflado. O abuso psicológico, por exemplo, emocional, ele é muito comum, muito mais comum do que a gente acha. E isso provoca danos irreversíveis na vida da criança. Sem falar que quando é alguém do convívio familiar, por exemplo, um vizinho, um avô, como acontece muito gente que é parente, que pode estar ou praticando maus tratos ou abuso sexual contra essa criança, ela pode ser descredibilizada na mesma hora em que ela tem medo disso, né? De ser descredibilizada quando ela começar a falar o que está acontecendo. Exatamente. 80% das vezes que acontece, as estatísticas mostram que acontece dentro da família. E muitas vezes aquele fato, aquele comportamento que a criança tem dentro da família é banalizado. Muitas vezes ela fala: Ó, titio, eu não quero ir dormir na casa do titio. Esse é um sinal de alerta. Eu não quero mais sair com determinados primos. Esse também é um sinal de alerta. Ou até mesmo: mamãe, eu não quero ficar só com o papai. Eu não quero tomar banho agora. Ou a criança se omite de ter um momento mais íntimo com alguém da família. Esse é um sinal de muito alerta. E na escola, né? Você que já atuou bastante tempo em ambiente escolar, como os educadores, os cuidadores podem começar a identificar que algo de errado está acontecendo com a criança? Quando a criança chega no ambiente escolar, ali muitas vezes é um momento que ela extravasa tudo que ela vem sentindo, né? Tudo que ela está passando, muitas vezes em casa, é um ambiente que ela vai colocar um pouco para fora, né? O que ela não pode colocar dentro de casa, quando o abuso vem de casa. Então, os educadores em si, todos os educadores, quando eu falo educadores, todos os funcionários da escola, eles têm que ter um olhar assim mais apurado com relação a isso. A criança que, por exemplo, era muito feliz, falava com todo mundo, e de repente ela passa a não querer, ou baixar a cabeça quando vê alguém, ou chorar sem motivo aparente, ou ela começa a trocar os vínculos afetivos mais para ficar sozinha ao invés do grupo. Isso pode ser motivo. Ou pode ser também o contrário, ela pode ficar muito mais agressiva, falar muito mais alto, procurar muito mais ficar com outras pessoas com medo de ficar sozinha. E demonstrar através de desenhos.
Muitas crianças, elas demonstram através de desenhos o que elas estão sentindo. Então, cabe muito dos educadores, das famílias, olhar, observar. O desenho mudou, colocou objetos, por exemplo, próximo das partes íntimas, ou colocou alguns familiares, ou algumas figuras distante do desenho dela, que ela não quer mais que fique perto dela. Esse também é um sinal. Agora, vamos falar um pouco sobre os reflexos disso na vida de uma criança, né? Elas, com o passar do tempo, elas podem sofrer algumas consequências, como a queda no rendimento, uma tristeza, depressão. O que pode vir depois de casos assim? A criança, ela sofre com o abuso desde quando ela é iniciado, né? Nós temos 4 tipos de abuso. Tem o abuso físico, o abuso emocional, o abuso sexual, que não precisa necessariamente ter um toque, mas nós também temos a negligência. Então, todos esses tipos de abuso que a criança sofre vai gerar, consequentemente, um reflexo na vida, no resto da vida dela. Então, muitos de nós hoje, nós somos reflexos do que fomos lá na infância. Então, uma criança que sofre tipo de abuso, por exemplo, o emocional, ela vai se tornar um adulto muito mais agressivo, muito mais armado, vai ficar com medo de ter confiança nas pessoas, ou vai ficar muito tímido. Então, isso reflete muito negativamente no futuro social dessa pessoa. Mas é comum esses momentos de trauma se apagarem da vida, da mente dessas vítimas, e esses reflexos muitas vezes não terem uma razão tão visível assim, por exemplo, essas reações mais enérgicas, violentas, mais de aborrecimento, de tristeza e depressão, por apagamento desses momentos? Na verdade, não tem nenhum dado científico que diga que apaga, né? O que tem de evidências é que quanto menor a criança, né, mais nova a idade, ela vai ter apenas algumas lembranças. Mas depois dos 6 anos de idade, isso fica registrado na memória e aí vai causar danos, muitas vezes, irreversíveis. E os coleguinhas? Será que, de alguma forma, também os amiguinhos não podem ajudar também nesse momento de tristeza, né, de trauma para essa criança? Sim, com certeza. É um momento mágico. Né? A criança, na interação, ela consegue esquecer do mundo real, que é o mundo do sofrimento, e mergulha no mundo do simbolismo, que ali é o momento que ela tem de apagar um pouco do que ela vem passando. Joana, eu queria muito te agradecer. Acho que foram dicas extremamente importantes para quem está em casa nesse momento. Pode acontecer com qualquer criança. E a obrigação dos adultos de cuidarem dessas crianças. Então, vizinhos, amigos, parentes podem sim fazer as denúncias, né, de forma anônima, ou chamar mesmo a polícia, o conselho tutelar, para que essa criança pare, para que esse ciclo de violência seja quebrado. Conversei aqui com a Joana Machado, que é psicopedagoga. Obrigada, bom dia para você. Por nada.